Chegou a hora de entrar em campo. A partir de agora, Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da Boc News TV. Um abraço a você que nos acompanha. Estamos chegando com o Esporte em Destaque aqui direto do estúdio digital da Boc News TV nesta quarta-feira. Que dia que é hoje? 22 de janeiro de 2020, aliás, aniversário da cidade de São Vicente. Um abraço a todos os vicentinos, terra que nos deu para o Santos Futebol Clube tantos grandes jogadores, né? Recentemente o Robinho, tivemos também o Pepe, que era lá da Vila Cascatinha. Enfim, parabéns aí à cidade de São Vicente, que é um reduto também de muitos torcedores do Santos aqui na Baixada Santista. Repito, começando esta edição do Esporte em Destaque, vamos até meio-dia aqui direto do estúdio digital da Boc News TV. Você nos assiste no Facebook, no facebook.com/jornalbocnews. Depois, às 15h, tem a reprise em áudio no canal de áudio do Boqueirão News, no site do Boc News, tá certo? E ainda hoje, né, mais tarde, a gente sobe também o programa para que você assista no YouTube. Então tem a opção do Facebook, tem a opção do YouTube e tem também para você que ouvir só o áudio acompanhando pelo canal de áudio do Boc News. Programa desta quarta-feira, que tem o apoio da Clínica Endocentro, que está com a gente desde sempre, também da Garbo Moda Masculina, que me deixa assim um pouquinho mais elegante, né, para dar uma compensada na lataria que anda meio estragada, né, Felipe, ultimamente. Nós vamos abordar o início do Campeonato Paulista. Série A2, começando com a Portuguesa Santista jogando fora de casa contra o Sertãozinho, e o Santos nesta quinta-feira contra o Red Bull Bragantino, 7h15 da noite, até a última notícia que eu li, com 7.500 ingressos vendidos. Expectativa é que supere as 10 mil pessoas. O pessoal está animado para ver a estreia do Jesualdo Ferreira. E nós vamos comentar aqui o Campeonato Paulista, falar dos grupos, falar das partidas. E ontem tinha muita gente brava, muita gente revoltada, porque colocaram o Santos como a tal da quarta força de novo. E o pessoal fica pistola com essa coisa, como é que pode? O Santos foi vice-campeão brasileiro, 500 pontos à frente do outro colocado paulista, e o pessoal chama o Santos de quarta força. Será que foi só porque o Sampaoli foi embora? Será que é justo falar isso a respeito do Santos Futebol Clube? Para debater este e outros temas, estão por aqui compondo a nossa mesa, dois grandes amigos, dois jornalistas competentes, um mais jovem, o outro um pouco mais veterano, assim, da minha faixa etária e tal, que tem ajudado a colocar no papel, escrever a história do Santos Futebol Clube. Irei apresentá-los. Está por aqui o jovem Leonardo Francisco, jornalista, com esta calma toda que Deus lhe deu. Queria ter um pouco da calma que o Léo tem. Resolveria muitos dos problemas na minha vida. Tudo bem, Léo? Obrigado pela presença. Seja bem-vindo aqui à nova fase do Esporte em Destaque. Bom dia, Alex Frutuoso. Bom dia a todos. Primeiramente, parabéns também para a cidade de São Vicente, com seus 488 anos, de muita história, muita beleza também. É uma honra também estar participando aqui do Esporte em Destaque, na casa aqui do Boc News. É um prazer, é uma honra estar aqui também para debater muito sobre o futebol, muito sobre esse início de Campeonato Paulista da Série A1, Série A2. Eu já vou dizer que eu vou discordar dos torcedores que disseram que o Santos seria a quarta força no Campeonato Paulista. Não vejo bem assim. Torcedores não, né? Mas é principalmente a imprensa, né? Olha eu fazendo besteira aqui, apertando aqui o botão para assistir o negócio. Não, vou voltar aqui, calma. Senão dá delay da microfone, né? Dá tudo de errado aqui. Bom, os senhores já viram no enquadramento que está ali ele, Paulo Rogério, o homem da revista Auto Aventura, grande especialista em automobilismo, mas um apaixonado pelo Santos, pela Portuguesa Santista, livros escritos. Aliás, o Felipe coloca aqui no nosso plano, o plano do apresentador, para mostrar aqui a revista Auto Aventura. Pode ser? Eu vou colocar aqui ao lado do meu microfone. Está enquadrando aí, Felipe. Olha que bonita. A revista Auto Aventura, com a seta apontando para o infinito e além, né? Mais uma Auto Aventura chegando aqui às bancas e às melhores casas do ramo, como diria o outro. Meu amigo Paulo Rogério, obrigado pela presença. Bom dia, um grande abraço. Eu agradeço aí a sua presença aqui também nesta nova fase do Esporte em Destaque. Tudo certo? Olá, Alex, bom dia, Léo, bom dia a todos que nos acompanham. Aliás, belíssimo estúdio digital, hein? Não conhecia, conhecendo agora. Belíssimo estúdio digital do Boc News, está de parabéns. São Vicente está de parabéns, uma terra que é tão bonita e ao mesmo tempo é tão maltratada e alvo de tanto preconceito, de tanta xenofobia, né? De tanta
página de Facebook de zoeira, de brincadeira. E que, na verdade, o que falam não é brincadeira. Você não pode chamar um habitante de São Vicente de índio para baixo como se índio fosse xingamento, começar a colocar como sub-raça, depois dizer que é só uma brincadeira. São Vicente é vítima desse tipo de preconceito, desse tipo de xenofobia, daqueles que acham que estão na terra da caridade, da liberdade. Com relação aos Santos, Alex, se eu imaginava já que esse termo quarta força teria partido da imprensa, porque a gente sabe como os nossos colegas têm uma má vontade com os Santos, né? Eu não quero ser fazer aquele papel de jornalista barra torcedor que diz que é inveja porque o Santos tem bimundial, não tem nada a ver com isso. Eu estou falando de uma má vontade que existe com o Santos, de uma boa vontade que existe com os clubes de São Paulo. O São Paulo não está acima do Santos, o São Paulo não está nem igual ao Santos nesse momento. O São Paulo deste momento, não. O Corinthians, se estiver arrumado, pode ganhar do Santos. Se estiver arrumado, porque o Corinthians de hoje tem que começar o trabalho ainda. O treinador tem que começar o trabalho, ainda não começou, tem que se consolidar para ver se consegue vencer. Eu vejo o único que poderia tirar o Santos, se souber, o Palmeiras. Se estiver armado. Eu não vejo o Santos como quarta força, sinceramente. Eu vejo o Santos como candidato ao título paulista. Posso estar errado. E o Santos cair numa quarta de final, pegar um time do interior, ficar com a cabeça na semifinal e cair nas quartas. Ou pegar um time do interior bem arrumado. Mas eu não vejo o Santos caindo antes disso, não. Eu vejo o Santos como candidato ao título. Sem nenhum exagero. Porque a base foi mantida. Uma ou outra peça que sai, mas a base do time está mantida. Trocou o treinador e eu estou vendo um negócio muito importante acontecer. O Gesualdo só apareceu quando chegou. Porque depois ele sumiu do foco, sumiu da mídia. Ou seja, ele está trabalhando. E isso é muito importante. Quando o treinador sai um pouco da mídia e trabalha, o resultado pode aparecer. Apesar de que isso é uma postura, o Léo, para esse momento de pré-temporada, de início, porque, por exemplo, se ele dá uma coletiva... Eu não sei nem se ele não vai falar hoje à tarde, porque vai ter um treino aberto na Vila, né? Não sei se existe a programação para isso. Mas, enfim, é aquela coisa de você ter um cara que está preocupado e não dá muita explicação agora, mas pelo que eu ouvi das pessoas dentro do clube, ele vai ser mais solícito do que foi o São Paulo e do que era o São Paulo. Ele vai conversar com a imprensa, ele vai dar entrevistas, vai participar de programas. E eu acho até bom que isso aconteça. Agora, já que a gente começou nessa pegada, né, Léo, quando o Paulo fala que o Palmeiras pode ser o time apontado talvez como favorito do campeonato, eu tenho uma dúvida. A gente precisa ver se o Vanderlei Luxemburgo vai conseguir ser o que se espera dele. Se o Palmeiras estiver arrumado. Sim. O Palmeiras, mas tem que jogar. Tá, mas como time que vamos ainda. Lembrar que perdeu alguns jogadores do ano passado, que vai apostar em alguns meninos, como o Verón, por exemplo, que foi destaque aí do Campeonato Mundial Sub-17. As próprias ideias do Vanderlei Luxemburgo. Eu tenho visto a imprensa de São Paulo discutir se o Felipe Melo de zagueiro é uma boa ou não. Alguém vai dizer assim, pô, mas ele tem saída de jogo, ele é alto, pode jogar de zagueiro. Tá, mas se você dá uma butinada em alguém dentro da área, como ele dá no meio de campo, vai ser um pênalti atrás do outro, né? Em tese, a ideia parece boa, mas pode ser que não funcione, né? O Palmeiras é um ponto de interrogação, né? O São Paulo é instável, como disse o Paulo, não tem aquela certeza em relação ao trabalho do Fernando Diniz. E o Corinthians também é um time que está em reconstrução. Se tem alguém que está pronto hoje, né, você vai dizer, ah, mas o Vitor Ferraz foi embora, ah, mas o Jorge foi embora. Mas a defesa do Santos que vai entrar em campo é aquela que eventualmente jogava, Felipe Jonathan, Pará, Luiz Felipe, enfim, o Everson, que era o titular. Do meio campo para frente, o time que mais está pronto em termos coletivos é o Santos, concorda, Léo? De acordo. Tanto assim que o essencial agora, neste começo paulista, vai ser justamente a base do entrosamento. E dentre os quatro grandes, quem está mais pronto é justamente a equipe do Santos, que perdeu ali realmente uma ou outra peça ali, mas nada que quebrasse a estrutura tática do time do Santos. Então, hoje, para dizer quem larga na frente, é o Santos. Acerta, a gente viu o Corinthians na Florida Cup, que teve uma primeira partida muito boa, e é o que se espera realmente do Corinthians ao longo dessa temporada, um time com mais vocação ofensiva e organizado lá atrás. O Palmeiras, a gente sabe, devido ao seu grande elenco que tem, chega como favorito, mas ainda precisa definir como é que o Palmeiras irá começar a sua temporada, se vai ter um estilo de jogo mais ofensivo ou vai ser mais equilibrado, vai ser mais defensivo. O Vanderlei Luxemburgo
Sem dúvida, tem uma grande história no futebol, é campeoníssimo, não temos dúvida. E por conta de toda a sua história, é realmente de se respeitar. Mas fica também aquele ponto de interrogação, como é que será que o Palmeiras vai entrar? E o São Paulo tem jogadores de potencial enorme, mas não vem de boas temporadas. E ainda também há aquela desconfiança, porque o São Paulo não contratou, e o técnico também ainda é observado sob desconfiança. Mas sabe por que o São Paulo não contratou? O São Paulo não tem dinheiro. O São Paulo ia arrumar um patrocinador para bancar o salário do Daniel Alves e não arrumou. A gente fala muito da questão financeira do Santos. Eu acho até, já disse que o presidente se equivocou ao tentar censurar esse tipo de pauta na imprensa daqui, mas tem um detalhe que ele tem razão. A situação financeira do São Paulo não é assim tão maravilhosa em comparação com a do Santos, né? O próprio Corinthians, enquanto estiver pagando a sua arena lá, vai demorar para ter capacidade de investimento. Então o ponto fora da curva é o Palmeiras, em termos de grana, de condição. Só que a gente está falando de um time que, repito, perdeu jogadores, que tem alguns jogadores que hoje são... O Lucas Lima, por exemplo, ele tem que provar que ele merece continuar titular. Será que o Vanderlei vai conseguir reabilitar o Lucas Lima? Deixa eu levantar uma questão. Deixa eu levantar uma questão que eu não quero jogar para a torcida, ser ídolo de torcida, minha intenção não é essa. Eu só quero perguntar um negócio. Há quantos anos o Santos é quarta força? Chamou o Santos de quarta força. Quantos inícios de temporada? Quase todos. Outra coisa. O Jorge Sampaoli, ou Rory Sampaoli, como quiser, ele chegou ao Santos... E até o último dia dele no Santos, ele ia embora no dia seguinte. Tem seleção da Colômbia, tem time da Europa, tem o Flamengo, todo mundo queria o São Paulo, ele vai embora no dia seguinte, ele vai largar porque o Santos tem estrutura, ele vai embora. E teve enquete, houve uma enquete, há quanto tempo o São Paulo dura, e nenhuma dava acho que mais de 6 meses, eu nem me lembro agora, porque eu prefiro nem lembrar. Então, primeiro, comenta-se o momento. Comenta-se depois do jogo. Vai ficar muito fácil. Segundo ponto, comenta-se pelo histórico. Vamos proteger o trio de ferro aqui porque é isso que vai interessar pra gente. Então o Corinthians porque eu torço, o Palmeiras porque tem dinheiro, o São Paulo porque um ou outro aqui da equipe torcem. É assim que se comenta futebol hoje. Ou eu tô exagerando? Não, aliás, passou do ponto, né? Porque aquilo que a gente sempre foi criticado por ser torcedor, né? A imprensa de São Paulo, até por uma briga de audiência, o negócio tá descarado. Descambou. Eu acho que é até bom por um aspecto, por um lado, mas por outro, assim, né, vamos que vamos, a nossa pauta é essa mesmo. Por isso que eu digo, quando as pessoas me perguntam, viu, Felipe, quando pergunto para eles, pô, mas vocês não falam dos times da capital. Sim, mas vem cá, eu trabalhei em São Paulo, você sabe como é que é a pauta, né? Eu crio aqui um programa na cidade de Santos, eu não posso abrir o programa falando do Corinthians e São Paulo, primeiro que eu nem vivo a realidade deles. O que eu ouço, vejo... Né? A gente acompanha pelo trabalho dos colegas de imprensa. Não estou lá nos bastidores para falar sobre isso. É até um desrespeito com o torcedor desses times eu vir aqui me arvorar a falar sobre algo que eu não conheço. Posso comentar resultado de jogo, que é uma outra história. Né? Então as pessoas têm que ter esse bom senso. Por que o Santos não pode ter uma mídia portuguesa e santista, os times da cidade, as entidades esportivas da região, não podem ter programas que falem sobre isso? Por isso que às vezes fica essa coisa mal resolvida, mal parada, só que isso não deve interferir jamais na capacidade de julgamento de quem está analisando. Né? Porque, por exemplo, chegar à final do Campeonato Paulista é uma questão de critério jornalístico. Chegou à final do Campeonato Paulista, Corinthians e Palmeiras. Eu não tenho como abrir o programa não falando da final do Campeonato Paulista, porque pontualmente e de forma excepcional, eu vou tratar o aspecto jornalístico como prioridade. Aí acabou esse assunto, a gente volta para a nossa pauta normal, que é o Santos. É por isso que incomoda tanto o torcedor essa história de o Santos ser colocado como terceira, como quarta força, porque tudo é uma ilusão, tudo é um exercício de futurologia, porque o Santos em 2010 era a quinta força, em 2012, que o senhor escreveu o livro, era a décima força, né? E aconteceu o quê? Né? A gente está cansado de ver a história do futebol ser escrita com grandes surpresas. E as pessoas parecem que não aprendem. Né? Hoje, o que existe de concreto, de prático? O Santos é o vice-campeão brasileiro. Se tem um time que tem que ser colocado como... Não digo... É bom que não seja a principal força. Mas se você olhar para o resultado prático recente, você não pode colocar o Santos como quarta força jamais. O Santos é o vice-campeão brasileiro, sendo que não tinha estrutura, sendo que o treinador ia embora no dia seguinte, todos os dias que ele esteve à frente do Santos.
sendo que com menos estrutura que o Palmeiras, que era o grande favorito, com menos estrutura que o Corinthians, porque é o Corinthians, com menos estrutura que o São Paulo, porque é o São Paulo. Como é que acabou? Ah, mas o São Paulo não foi campeão. O São Paulo não ganhou títulos. Mas quem ganhou? O Corinthians foi tricampeão paulista. Pode ganhar o tetra. Quem é que lembra disso? O Palmeiras ganhou o quê? O São Paulo ganhou o quê? Então, e o Santos é o que tem menos estrutura. O Santos é vice-campeão brasileiro. E o Santos só não foi campeão porque em 2019 o Flamengo teve um ano também fora da curva. O Santos teve uma pontuação de campeão brasileiro. É que o Flamengo foi assim, muito acima da média. O Flamengo teve um ano espetacular. O Flamengo teve um ano maravilhoso. Só não foi perfeito porque não ganhou o Mundial. Mas o Flamengo fez um campeonato brasileiro impecável. Quase sem defeitos. Foi isso que atrapalhou. Só tomou a traulitada do Santos. E tomou 4-0 do Santos na última rodada. Jogando com o time titular. Tava preocupado. Engraçado. Quando goleou o Avaí, tava né, empenhado no jogo. Aí quando perdeu mas o Santos, isso é o torcedor. Isso é o torcedor. O torcedor pode, Paulo. Pode é virar análise. Isso, então, né? mas é isso que está acontecendo hoje. Foi isso que me afastou durante muito tempo do jornalismo esportivo. Foi esse tipo de análise com a camisa por baixo. E aí o cara fala, não, eu sou do interior, eu torço lá pro 15 de Borboleta do Catupiry, meu time é ele. E você sabe que não é. E o cara quer me dar lição de profissionalismo. Como é que eu devo comentar com imparcialidade? Cadê isso? Eu tô ali na esquina, vai. Deixa eu registrar aqui na nossa transmissão pelo Facebook o Antônio José Lemos Vasques, lá de São Vicente. Bom dia, Alex Frutuoso. Saiu da Rádio Mega 92.5. Antônio, eu nunca estive na Mega. A verdade é essa. A gente tinha o Esporte em Destaque na Nova FM, que é o 87.9. No 92.5 eu estou aqui em Santos, na Santos FM. Lá em São Vicente, 92.5 é outra rádio. Aliás, mando um abraço a todos os amigos da Rádio Mega, mas não tive a oportunidade de falar naquele microfone. Então está esclarecida a sua dúvida aí. O Silas Andrade, bom dia, bom programa para vocês. Obrigado, viu, Silas? Nosso companheiro Caco Ferreira. Bom dia, amigos. O Caco que está com um programa também novo na área, né? Lá na Santos FM, no 92.5, à 1 da tarde. Boa sorte ao Caco na sequência do projeto. O Murilo Galhardo Bonanata. Bom dia, caro Alex Frutuoso. Obrigado, Murilo, pela audiência. O Caco completa aqui, ó. Paulo Rogério, com toda a licença poética pela situação. Chegou de carrinho. Paulo tá pistola. Deu carrinho, né? Eu tô no estilo meio Geraldo Bretas, assim. Isso. O Caco completa aqui, ó. O Santos é o vice do brasileiro goleando o campeão na última rodada. Era aquilo que a gente estava falando aqui. E o Silas Andrade, nossa, o cara deu no meio. É o nosso MM Alisson da imprensa esportiva santista. Olha só, Paulo Rogério. Obrigado. O senhor está ganhando fãs com esse seu modo pistola. Muito obrigado. Aqui, né? Se discordar também, fica à vontade, que eu sou bem democrático. Muito bem. Vamos fazer o seguinte, a gente precisa... Eu vou voltar mais ao tema Santos daqui a pouco, a respeito da montagem do time. Até porque o Santos não vai ter, pelo que consta, o Lucas Veríssimo e o Felipe Aguilar, né, que são jogadores que já sabidamente estão com problemas, estão fora. O Soteldo também. O Soteldo que está com a seleção, né? Aliás, perdeu, né? A Venezuela perdeu do Chile ontem. Mas o treinador lá encontrou o mesmo estilo do Sampaoli, para ele jogar, né? Corre pela esquerda. Isso, cai pela esquerda, corre, dribla. Perca e libere o Soteldo de volta para o Santos. Eu hoje cedo recebi uma informação que acho que o Maddison sentiu alguma coisa no pubis. Eu não sei nem se ele seria o titular, né? Acho que seria o Pará de qualquer forma, para ter um balanço lá. O Gesualdo gosta mais de um lateral defensivo, outro mais ofensivo. Então vamos aguardar aí quando sair o treino de hoje à tarde vai dizer, né? A gente vai saber do Maddison se ele vai para a partida ou não. Ô Felipe, a gente tem as telas aí do Campeonato Paulista. O que a gente vai ver primeiro? Grupos? Vamos ver os grupos primeiro? Vamos colocar na nossa tela aqui, ó. Tem a tela aqui, ó. Vamos lá. O grupo A tem Água Santa, Oeste, que aliás hoje faz semifinal da Copinha contra o Grêmio. Ontem o Corinthians foi eliminado pelo Internacional. Ponte Preta e Santos. Vamos lembrar o seguinte, esse é o grupo do Santos. O Santos não enfrenta nem a Ponte, nem o Oeste, nem o Água Santa nessa fase. Em classificando, os dois que se classificarem se enfrentam. Então pode ter Santos e Ponte Preta, Santos e Oeste, ou Santos e Água Santa. Se o Santos classificar. Se classificar. Agora eu vou ser bem pessimista. Não, vai classificar, né? Não, eu imagino que sim também, sim, mas... Só se ocorrer uma hecatombe, né? Vamos para outro grupo aí, Felipe, vira a tela aí. Vamos para o grupo B. Vamos ao grupo B, ó. Botafogo,
Novo Horizontino, Palmeiras e Santo André. A mesma lógica, né? Não se enfrentam nessa fase. Então o Palmeiras vai enfrentar um dos três, caso se classifique, na próxima etapa do Campeonato Paulista. Vamos ao grupo C. C de casa, como diria o outro, Inter de Limeira, Ituano, Mirassol e São Paulo. É, mesma lógica, o São Paulo tem dois campeões paulistas no grupo, né? O Ituano e a Inter de Limeira, e o Mirassol também, que faz boas campanhas. E no grupo D, que eu acho que é um problema aí pro Corinthians, eu acho que é o grupo mais difícil do campeonato, em tese, né? Porque quando classificar, vai pegar... Ferroviária tem tradição, Guarani nem se fala. Mas o problema é esse cidadão de cima aí, que é o Bragantino, o Red Bull que, Bragantino. Que vai enfrentar quem amanhã? É, que é. Mas o Santos se livra logo, né? Do Bragantino nessa história. É, e deve ser o provável adversário do Corinthians no mata-mata. O Bragantino, que fez grande investimento, trouxe o Arthur, trouxe o Alejandro, trouxe outros jogadores. Enfim, pode tirar aí as nossas telinhas, daqui a pouco a gente passa os jogos. Desses quatro grupos aí, fizemos uma análise bem dinâmica, né, Léo? É, os grandes passam com tranquilidade e o Bragantino... Aí a gente vai entrar naquela história da quarta força, né? Sem desrespeito, pelo amor de Deus, o Bragantino é a quinta força do campeonato, com chance de surpreender, quem sabe voltar a ser campeão paulista? Olha, não dá para dizer muito a lógica dos favoritos, porque o Campeonato Paulista, dentre os estaduais, todo mundo sabe que é o mais complicado e o mais equilibrado que tem no Brasil. Em tese, dá para dizer que os quatro grandes vão se classificar. Com facilidade, aí já não dá para dizer com exatidão. Eu vejo que o grupo mais complicado, sem dúvida, é o grupo do Corinthians. É o que vai promete ser mais disputado em tese. Então, veja assim, os quatro grandes passam, mas não vai ser uma vida tão tranquila como se imagina. E o Bragantino também, eu acredito, com grandes possibilidades de ficar ali na disputa ali entre os... Sim, entre os quatro grandes, o Bragantino entra em quinto ali para buscar uma melhor classificação no âmbito geral. Então eu vejo o Bragantino também como forte candidato. Tem esse detalhe, né? Que faz diferença lá na frente a campanha somada, né? Exatamente, para definir ali os quatro melhores, são os que têm como prioridade mandar as suas partidas nas quartas e nas semifinais. Tem um detalhe interessante. Eu não sei até que ponto isso pode favorecer o Bragantino, que depois tem Campeonato Brasileiro. Pela primeira vez na história, nós vamos ter os quatro grandes de São Paulo na Libertadores. Tá certo que Corinthians e São Paulo na pré, não é isso? Não, o Corinthians só. Não, o Corinthians, São Paulo, São Paulo já está direto. Desculpa, atenção São Paulo, ele não me queira mal. É, mas imaginemos que o Corinthians passe. Aí nós vamos ter os quatro jogando a Libertadores. E aí... certamente teremos, nesse jogo tal aqui, vai entrar o time reserva, o time misto, porque tem a Libertadores. Né? Quem vai se aproveitar melhor dessa condição? Quem vai ter mais equilíbrio, questão logística para lidar com... Esse é um aspecto totalmente novo, né, Paulo? Os quatro envolvidos na Libertadores, sim, e com o Campeonato Paulista no meio. E você sabe o que eu estou vendo? Você até comentou no grupo do Corinthians que o Corinthians tá uma vida complicada ali, porque tem... o Corinthians classificando, seja quem for o adversário dele nas quartas, é um adversário difícil. Mas pela distribuição que você vê dos grupos, todo mundo vai ter uma vida difícil. Todo mundo. O jogo eliminatório. Eu não descartaria, por exemplo, um Água Santa indo bem. Eu posso estar enganado, ele pode chegar no fim do campeonato, Água Santa cair e você falar, pô, mas você falou isso no começo. Tô falando, eu não descartaria um Água Santa. Eu não descartaria Inter de Limeira, que tá vindo aí depois de muito tempo fora da primeira divisão. Eu vejo assim, pra mim, que tem menos chance, Mirassol e Guarani. O Guarani tem a tradição, mas o Guarani já há muito tempo não vem sendo um time muito forte. Pega o grupo do Santos, Ponte Preta... O Oeste tem essa base da Copinha. Oeste com a base da Copinha. Né? Oeste com a base da Copinha. Ponte Preta, Água Santa que eu não descarto. Vai lá, Botafogo de Ribeirão. Tudo adversário do Santos. Botafogo de Ribeirão, Ferroviária. É tudo time... A própria Inter de Limeira é tudo time difícil. Então... Eu não vejo essa... O Campeonato Paulista já há muito tempo virou um disparate muito grande entre grandes e pequenos. Mas eu acredito e gostaria que esse ano tivesse um equilíbrio maior e acho que vai ter. Aliás... Não que os pequenos vão surpreender os grandes, eliminar os grandes. Até porque você pode entrar com o time reserva, você pode entrar com o time misto, mas se o caldo entornar, você se vê ameaçado de não classificar, você vai colocar força máxima no outro jogo.
É, sem contar que tem os clássicos, né? Sim, você vai garantir os clássicos. Né? O clássico, a derrota no clássico é certeza de crise, né, Léo? Não tem jeito. É verdade. E é como ele bem falou, né? Quando é uma situação realmente complicada por parte das equipes grandes, aí que os treinadores vão realmente dar o valor necessário ao campeonato paulista. Porque todo mundo diz assim, que o estadual não vale nada, o estadual não serve de referência. Não é isso. Fica uma sequência de 3, 4 partidas sem vencer o estadual para ver se não tem nada. Crise. Eu vou fazer o seguinte, se um grande não classificar para as quartas de final, acontece o quê? Demissões. Não classificado. Vamos à parte mais sensível da história hoje? O Gesualdo não vai ser mandado embora por causa do Campeonato Paulista. Duvido que o Vanderlei vá ser mandado embora por causa do Campeonato Paulista. Thiago Nunes menos ainda. Mas o Fernando Diniz... Vai o Fernando Diniz ser eliminado do Campeonato Paulista ou perder uma semifinal tomando uma traulitada num clássico, se ele não cai? São Paulo tá entrando no 8º ano sem título. Pois é. São Paulo há 7 anos não ganha título, ninguém tá lembrando disso, né? A gente teve as filas históricas aí do Corinthians, Palmeiras e do Santos... Mas o São Paulo há 7 anos não ganha título, a pressão é muito grande. E o último que ganhou foi a Sul-Americana daquele jeito, né? Só teve meio jogo, né? Apesar que eu acho que o São Paulo ia ganhar de qualquer jeito. Sim. Tendo o jogo inteiro, o São Paulo ganharia. Mas, enfim, é isso, né? Há 7 anos. Agora, o que muito a pressão lá é muito grande. O que muito se discute, aí teria que ser algo realmente para revolucionar o futebol brasileiro. E eu vejo muita gente falando por conta do exemplo que o Flamengo está dando agora. De jogar o estadual com o time de júniores, time alternativo, time B, enfim, e guardar os caras para jogar Libertadores e talvez a reta decisiva do estadual, essa discussão de valorizar ou não o campeonato estadual. Foi como disse o Paulo, o campeonato paulista é diferente, ele é um torneio muito mais forte do que qualquer outro torneio regional. Mas, será que não seria ideal você começar já o campeonato brasileiro agora, né, com essa pegada? Você dá aquela parada de meio de ano, que é quando tem Copa América, Olimpíada... Esse ano tem Euro. Euro, esse negócio Copa todo. América, né? E você pulverizar as datas do estadual ao longo da temporada, como acontece, por exemplo, com a Copa da Liga Inglesa. Aí você vai dizer assim, poxa, mas como é que você vai fazer com o Ituano, com o Bragantino? A Série A do Campeonato Paulista necessariamente teria que ter times que jogassem o ano todo, na Série B ou na Série C, no mínimo, né? Eu acho que muitos dos clubes do interior reclamariam. Mas é um problema que a federação tem que resolver com os clubes do interior. Os clubes grandes, eles não podem muitas vezes ficar... Eu gosto do estadual, mas acho que esse formato espremido de começo de ano, comprometendo o meio da temporada, né, principalmente, é alguma coisa que precisaria ser refletida. Não sei se a gente caminha para isso, Léo. Acho difícil hoje, de acordo... com esses interesses políticos que existem. Mas pode mas seria uma alternativa, né? Mas pode ser uma tendência, porque a média de público, não só aqui no Campeonato Paulista, mas também nos outros estaduais, vem sendo cada vez menor. O torcedor em si não está tendo aquele interesse como antigamente. O Campeonato Paulista, vamos ganhar. O Campeonato Estadual, em geral, só interessa mais ao torcedor que fases decisivas e clássicos. Ele precisa ser remodelado, assim... deixando quem joga séries A, série B, pronto ali para jogar somente as fases decisivas. E as outras equipes que disputassem entre si, e aí os melhores, além de se classificar para poder encarar os grandes, também poderia servir como uma divisão de acesso para divisões inferiores do Campeonato Brasileiro, seja da série D ou da série C. Poderia ser uma forma, e assim, priorizar mais ali as competições nacionais. Eu só tomaria o cuidado, mas a ideia é boa, mas eu só tomaria o cuidado quando você diz necessariamente teriam que jogar Série B, Série C, nem todos jogam. Então, seria um problema que não dá para você jogar uma data no meio de semana e demorar mais 40 dias para jogar. Mas o meu medo é o seguinte, você continua com um processo que já vem acontecendo há alguns anos, que é da extinção de muito time, muito clube. Uhum. Você pega o Campeonato Paulista, tudo bem. Bragantino juntou com o Red Bull, mas antes era o Red Bull. Água Santa é empresário, enfim. Mas, por exemplo, cadê o América de Rio Preto? União São João acabou. União São João está licenciado. 15 de Jaú, se não voltar esse ano, está licenciado. Estou falando de times tradicionais. Cadê o Marília? Está lá embaixo. Então, Rio Branco de Americana. Então são times tradicionais que estão jogando divisões inferiores, alguns até acabaram, estão licenciados. Espero que nunca extintos. Espero que voltem algum dia.
Então você pode agilizar esse processo. O que você pode fazer, se o calendário adotar essa proposta do Alex, que eu não acho ruim, não acho boa proposta, é você fazer uma espécie de seletiva para entrar nesse campeonato. Pegar esses times que não estão em série nenhuma, vão jogar um campeonato aqui, tipo como hoje você tem a Copa Paulista e tal, e os tantos aqui vão jogar esse campeonato com... Seria uma alternativa. Agora, o problema é esse. O calendário é muito curto para tanto jogo no Campeonato Paulista. Acaba realmente espremendo e você acaba indo para um outro fenômeno. Times que aparecem só nessa época do ano. Sabe o que poderia acontecer? É porque aí vai matar o interesse dos clubes do interior. Mas esses grupos que a gente passou aqui na tela, ao invés de você jogar contra os times dos outros grupos, joga contra os que estão no teu grupo. Você faz 3 partidas. Na pior das hipóteses, você faz turno e retorno, você joga 6 vezes. Aí você tira um de cada, você reduziu o campeonato para 10 datas, se você fizer semifinal e final, né? Só que os times do interior não vão querer jogar essa competição, porque para eles não seria rentável. E para a própria federação, que coloca muito dinheiro, também não. Então, enfim. Mas tem time que só vai ter essa fase para jogar. Pois é, enfim. E aí acaba o ano. E ele tem que continuar pagando conta. O clube tem que continuar pagando conta. Então, mas aí é um problema... Né? Então, que a estrutura tem que pensar. Você vê, a Portuguesa Santista vai estrear hoje. Ela não joga desde abril. Pois é. Desde abril do ano passado. Senhores, eu tenho que ir para o intervalo. O Felipe me lembra aqui que o São Paulo já está 15 anos sem conquistar o Campeonato Paulista. Bem lembrado. O Jay Santos manda um abraço para a gente. Um abraço, Alex, ouvindo o programa aqui em Londres. Tá vendo? A internet nos leva a todos os 4 cantos do planeta. Inveja. Então, está em Londres lá. Inveja. Você está bem. Está lá acompanhando as questões da corte, né? As polêmicas e coisa e tal. E o Silas Andrade também aqui. Eu vou escrever antes, mas tenho a impressão que o Bragantino será nosso adversário nas próximas edições do Paulistão, como hoje é a Ponte Preta. E não duvido que tenha um grupo com o Santos, Ponte Preta e Bragantino RB. Vamos aguardar. O Antônio José Lemos Vasco, para terminar... A Boc News vai transmitir, Rádio Boc News vai transmitir os jogos do Peixe. Não, o Antônio, nós estamos na Boc News TV. Né? A gente tem um estúdio com cara de rádio aqui, mas o conceito é televisão. E tem direitos de transmissão para esta mídia, que pertencem à Rede Globo. Né? Porque os caras têm feito muito aquelas lives, né, que fica aparecendo a cara do apresentador, mas não está nos nossos planos aqui. A gente trabalha conteúdo, né? A transmissão é uma coisa meio complexa, quem sabe um dia. Vamos para o intervalo rapidinho, a gente volta em 30 segundos. Já voltamos. Está há mais de 2 décadas cuidando da saúde da população da Baixada Santista, com diagnósticos precisos, equipamentos modernos e atendimento humanizado. A clínica oferece serviços de endoscopia, colonoscopia, laringoscopia, balão gástrico, medicina preventiva, consultas psicológicas, pré-anestésicas e muito mais. Oferecemos também um exclusivo Day Clinic durante o preparo de seu exame, com cardápio e cuidados especiais. Agende já seu exame ou consulta pelos telefones 13-3235-11. 819-3235-1796 ou pelo WhatsApp 13-997-44-1819. Endocentro Santos, inovando sempre no cuidado com a sua saúde. Responsável técnico, Dr. Nelson Marfil. 11h33, de volta com o Esporte Destaque desta quarta-feira. Vai começar o Campeonato Paulista, Série A1, Série A2. Eu preciso aprofundar um pouco mais os detalhes do Santos, sobre a equipe que vai entrar em campo, vamos falar da Briosa também, mas tem as telinhas aí, Felipe, dá pra gente colocar os jogos dessa rodada da Série A1, já vamos falar da Briosa também, vamos lá olhar aqui pro nosso telão. Começa nesta quarta-feira, 5 da tarde, Novo Horizontino Oeste. Eu sei que tem grade de televisão para preencher, mas vamos combinar, 5 horas da tarde, Novo Horizontino Oeste. É feriado lá? Será? Será que vai estar lotado o estádio? Enfim, é o campeonato feito para a TV e não para o público, né? Tem uns horários meio mequetrefes, é que nem o Inter de Limeira e Guarani, 7h15. Não sei como é a rotina das pessoas lá em Limeira. Aqui em Santos é uma desgraça, jogo 7h15 da noite. Eu, por exemplo, não consigo ir jamais, a não ser que eu esteja de férias. Mas acho que então, no interior é possível, sim. Tomara que tenha lá um bom público. 7h15 também... Como é uma atração, imagina... Se fosse Jundiaí, ia ser um problema seríssimo. Jundiaí tem um trânsito violento esse horário. Ituano e Palmeiras, acho que pode ser uma... Como é atração sempre o time grande, né? Imagino que tenhamos lá um bom público. E às 9h30 da noite, é jogo da TV aberta esse jogo, Felipe? Não, não. Não?
Tá 9h30 da noite só para São Paulo e Água Santa, é isso? Ele disse, a norma é que a TV agora, neste começo de campeonato estadual, não vai fazer transmissões de jogos no meio da semana. Então por que o jogo é 9h30 no Morumbi? O cara sai 11h30 da noite? Ou é para complementar a grade? Acabou o Palmeiras, o pay-per-view, você pula. É isso, né? É o detalhe da televisão. Vira a tela aí, Felipe, vamos ver os próximos jogos. Quinta, Ferroviária e Mirassol, 4h30. Quinta, 4h30 da tarde. É, Laia, que beleza, hein? É, a Ponte Preta pega o Santo André às 7h da noite, no Moisés Lucarelli. Teremos aqui na Vila Santos e Bragantino e outro jogo das 9h30 da noite, da quinta-feira, Corinthians e Botafogo de Ribeirão Preto. É isso? Exatamente. Vamos lá, quero palpites rápidos dos senhores aqui a respeito destes primeiros jogos. É, o grande que entra em campo nesta quarta-feira é o Palmeiras contra o Ituano. E aí, Léo? Ituano que sempre, né, dá trabalho. Então, ano passado deu aquela traulitada no Santos. É, Palmeiras estreando fora de casa. Ainda vai dar Palmeiras ali, eu acredito, 1-0. Assim? Simples? 1-0 só? Sem sofrimento? Ainda é um começo de preparação, o time ainda promete ser um time jovem, apostando em muita molecada, além do Gabriel Verão, que você destacou, o Gabriel Menino também deu uma boa impressão na Florida Cup, promete realmente ser uma nova boa promessa do Palmeiras, mas eu acredito que por ser um começo de temporada, ainda vejo 1-0. Beleza, e aí, Paulo? Palmeiras e Ituano e Palmeiras é o correto? 1-1. 1-1? 1-1. O senhor vai apostar no empate? Vou apostar no empate. São Paulo contra o Água Santa, 9h30 da noite. E aí, Léo? Mesmo placar também, 1-0. O senhor tá benevolente aí, né, com os grandes, né, dando palpites iniciais aí de gol do Pato. Por... O Pato não tem jogado, né? Aliás, acho que o Pato deve estar pensando o que ele fez da vida dele, né? Que ele foi lá pro conforto do... Não, o que ele fez da vida dele não é jogar no São Paulo. Mas o cara não tem desafio, né? O São Paulo, para ele, é zona de conforto, né? Se ele tivesse vindo para o Santos, acho que ele ia estar muito melhor na vida, mas acho que ele já está rico, né, Paulo Rogério? Está muito preocupado com a hora do Brasil, né? É, e na verdade ele já sabe que não vai ser mais muito além disso, né? Ele não vai muito além do que ele se tornou, né? É impressionante. Ele entra para... É uma pena, né? Ele entra para a seleção daqueles que foram o que... Eles não foram o que disseram que ia ser, né? O Pato é um símbolo para mim, assim como o Paulo Henrique Ganso, como tantos outros que... não foram que disseram que seria. Ah, senhores, eu vou deixar para falar dos senhores depois. Corinthians e Botafogo de Ribeirão Preto. Esse jogo é na quinta-feira. E aí, Léo? Jogo muito equilibrado, mas eu acredito que o Corinthians vai começar para valer a aplicar essas suas novas ideias. Vejo deu para ver na Florida Cup alguma coisa? Deu para ver uma postura maior. Um Corinthians propondo mais o jogo, diferente de como era antes. Não vai ser goleada de 1-0, não, né? Não, eu vejo que vai ser 2-0 ou 3-1 para o Corinthians. Esse time tá prometendo realmente impressionar, ser um time bem diferente, mas menos sofrido para o torcedor corintiano acompanhar, sempre esperando algum erro do adversário para poder sair para o jogo e fazer 1-0. Dessa vez... Ele vai se impor agora na maioria das partidas. Aliás, é interessante o que o Léo está falando, porque quando a gente vê o Avaí trazendo um técnico português, o Bragantino ainda aguardando a resposta de um treinador também português, o Atlético Mineiro com um técnico venezuelano, o Santos com um português, o Flamengo com um português, daqui a pouco vai ter um argentino de volta, aí o São Paulo está só esperando alguém cair, né? O Inter também com um técnico argentino. O Inter com um poder, é verdade, bem lembrado. Aí você vê dois técnicos adeptos do defender e contra-atacar, o próprio Carilles, que é a referência que a gente está fazendo ao Corinthians, e o Mano Menezes, podemos até falar do Filipão, né? Estão todos aí encostados, né, Paulo Rogério? Tomara que seja uma boa tendência para que a gente veja futebol ofensivo. E foi uma pergunta que eu levantei outro dia, mas foi para mim mesmo, então não teve repercussão nenhuma. E eu ia trazer aqui, você vê, passou esse período de entre-safra aí, fim de ano, começo de outro... E Fábio Carille, ele foi cogitado aqui e ali, mas não foi para lugar nenhum. É. Então, se esse não for o momento do Fábio Carille rever os próprios conceitos, eu lembro que ele gostava muito de... Aliás, teve uma fase que a gente fez tanta crítica à imprensa. Quem criou o Fábio Carille, que depois falou da imprensa, foi a imprensa. É. Quem criou esse Fábio Carille? Até arrogante, foi a própria imprensa, dizendo que ele era o maior, ele era o novo Rinus Michels, o Rinus Michels passava longe dele, não chegava nem perto. A imprensa criou essa imagem. E ele
gostava muito de falar duas coisas quando estava no Corinthians. O Corinthians sabe jogar sem a bola e o Corinthians aprendeu a sofrer. Fala isso. Vem pro Santos e faz isso. Bota o Santos para jogar atrás. Olha que já tivemos uma experiência então, recente. Ah, o Jair Ventura, né? E o que que ia acontecer se o Jair... Onde está o Jair Ventura agora? Onde está o Jair Ventura? E o que é que iria acontecer se o Jair Ventura tivesse continuado no Santos? O Santos seria rebaixado. Isso eu afirmo categoricamente. Se o Jair Ventura não tivesse sido demitido, o Santos ia ser rebaixado. E ele tinha o ataque Rodrigo, Bruno Henrique e Gabigol. Ia ser rebaixado. Você parou para imaginar isso? Imagina esse time, esse ataque na mão do São Paulo no ano passado. Ou seja, é aquilo de você planejar um time com um conceito, com uma ideia, porque uma coisa é ser moderno, né? Outra coisa é ser retranqueiro, né? É bem diferente. Então, e aí o Fábio Carille, por exemplo, não está no mercado. Então, ou ele revê, ou ele, Mano Menezes, ou eles começam a rever os conceitos agora, ou você vê o Leverkusen já se retirou, já falou que não vai mais ser treinador. Aposentou, né? Por quê? Veio o efeito Sampaoli, e aí ele foi no meu amigo e falou aquele monte de bobagem, porque o Leverkusen falou um monte de bobagem. E aquilo mostrava que era recalque, que era inveja. Que o Sampaoli estava muito melhor do que muito treinador brasileiro, e o treinador brasileiro que não evoluiu nem um pouco, aquele treinador brasileiro que não evoluiu nem um pouco, estava morrendo de inveja. Em vez dele procurar evoluir, ele estava detonando. A gente está falando de um técnico que estava em fase final de carreira, porque se a gente for lembrar, o próprio Thiago Nunes, que é um técnico elogiado, reconhecido, pelo momento que ele vive, por ser talvez o melhor treinador brasileiro da nova geração, também deu demonstrações de corporativismo e de xenofobia quando ele esteve aqui na Vila Belmiro contra o Santos, treinando o Atlético, né? Falando para o São Paulo, aqui é Brasil, aqui você não se cria, não sei o quê. É claro que o São Paulo enche a paciência dos caras, né? Do lado do campo. Mas qual é o treinador que não faz isso? Né? Aqui é Brasil, quer dizer, ele não falou literalmente, ele não expressou uma frase de xenofobia, mas ele deixou claro que quando ele fala que aqui é Brasil, você que é argentino não pode se criar aqui. Por aí. Você que é de fora, pois que é, aqui é para quem é o brasileiro pôde a vida inteira ir para o Japão, para Portugal, para o mundo árabe, né, que a gente engloba aquilo tudo lá, para o México, onde nós já tivemos treinadores. Agora, os caras não podem vir aqui na nossa reserva de mercado, né, porque aí a gente tem que ser obrigado a todo final de semana, toda quarta-feira, ver jogos medonhos em que os times ficam dando chutões para frente, fazendo gol de escanteio e a gente achando que isso é ser competitivo. Né? Claro que o São Paulo cometeu erros no Santos que a gente espera que o Jesualdo não cometa, mas o efeito que veio, aliás, é bom que se diga, quem fez a mudança de paradigma do futebol brasileiro foi o Santos, não foi o Flamengo, porque tem gente aí que acha que é meio bobada, né? Olha, agora o Santos está copiando o Flamengo, que trouxe o português. Não, o Flamengo trouxe o Jesus porque viu o sucesso do Sampaoli. Aliás, chegou a especular tirar o Sampaoli do Santos, né? Vamos lembrar disso. Então, o movimento todo começou quando o Santos trouxe o Sampaoli, e não o contrário. Né? Não foi o Flamengo que criou, é que o Flamengo teve resultado, porque tem dinheiro, podia investir. O Santos não tinha essa condição. E aí, então, é e aí você continua tendo que torce contra, porque você me lembrou aqui da chapoletada que o Ituano deu no Santos. Quando o Santos levou aquela goleada do Ituano, acabou. Para muita gente, aí, tá vendo o treinador que você o treinador, olha aí, o melhor de todos, tal, levou de 5-1. É coisa que acontece. Não poderia acontecer, mas acaba acontecendo. No meio do caminho acontecem as coisas. No meio do caminho você sofre uma derrota grande. E bastou uma derrota, acabou. Não, o trabalho do Sampaoli já não vale nada. Não vale nada, mas todo mundo queria o homem. Quer dizer, não vale nada enquanto está no outro, enquanto está no adversário. Não vale nada, mas interessava o Flamengo. Não vale nada, mas o Palmeiras quis. E no final da janela a disputa também pelo Sampaoli foi intensa. O Palmeiras queria, o Atlético Mineiro queria contar com um treinador. Enfim, deixa eu responder aqui o Carlos Oliveira. Bom dia, não entendo as rádios de Santos, tem um time desse tamanho e não acompanho. Ô Carlos, eu vou te explicar, aqui é TV, aqui não é rádio. Então não tem como a gente entra numa outra Carlos, seara. Eu vou te responder tem com direito... uma palavra, dinheiro, investimento. Assim, e às vezes falta a visão do empresário de Santos. Pois é, vai mas, pra mim. Aliás, quando a gente estava com o Sport em Destaque no rádio, e outros programas de rádio que eu fiz, não faltou ideia. Eu cheguei a trazer aqui a Santos um narrador de São Paulo que queria transmitir jogo aqui em Santos, do Santos. Eu trouxe um narrador de São Paulo e ele vinha com o patrocínio. E não houve ideia do projeto, parou em outra instância.
Então, aqui a gente não pode transmitir jogo do Santos porque aqui é TV, não é rádio. Vamos entender essa questão. Agora, as rádios da Baixada Santista, eu sei de alguns amigos que tentam. Né? Vocês estão na equipe do Paulo Alberto, vocês transmitem futebol lá. Né? A gente sabe que há um ou outro movimento nesse sentido de transmitir os jogos. Mas aí vai muito de isso que o Paulo Rogério falou. Se o empresário não abraçar, o empresário santista, principalmente, de abraçar e entender que o jogo de futebol no rádio, ele é além da transmissão em si, porque tem todo um pré-jogo informativo, tem todo um pós-jogo, tem a questão do vestiário. Quantas e quantas vezes a gente não fica esperando quando tem um jogo fora de casa, a coletiva do Santos? Às vezes não tem, porque a TV a cabo não transmite. E a gente queria poder ouvir. Mas para isso tem que pegar o Léo Francisco e ir lá com a equipe do Paulo Alberto, mandar o cara lá para o interior pagar. Tem hotel, tem viagem, tem esse negócio todo. Então, a gente tem que parar com essa história de achar que nós, jornalistas, somos culpados porque não tem transmissão. Querer, a gente quer. O problema é que precisa de dinheiro. Eu não posso ir a pé até Araraquara transmitir o jogo do Santos, de bicicleta. O primeiro que é a Ecovias não ia deixar eu subir de bicicleta. Não tem como. Você precisa pagar passagem, precisa pagar... E não é um cara só. Né? Você tem que ir com uma equipe para fazer isso. Então, eu lamento profundamente. Se as rádios de São Paulo, que tem o potencial que tem, estão fazendo muita transmissão off-tube... Né? Vamos explicar o que é o off-tube? Que é narrar o jogo assistindo a televisão, você imagina, né? Aqui em Santos que a gente não tem o apoio que deveria ter muitas vezes das empresas, enfim. Mas isso é uma outra história, né? Querer a gente quer, mas a história é o buraco é mais embaixo, como diria o outro. Senhores, 11h46, eu preciso falar do jogo da Portuguesa, mas, e vou voltar no tema do Santos, porque eu quero saber, por enquanto, o que o Léo está achando do trabalho, mesmo que à distância a gente não consegue acompanhar mais de perto o trabalho do Jesualdo Ferreira, porque ele fecha alguns treinos e tal, e também do Paulo Rogério, a respeito desse o que esperar do Santos tecnicamente para esta temporada. Mas a Portuguesa Santista joga, hoje à noite a gente tem aqui a tabela da Série A2 do Campeonato Paulista, o que nos interessa no primeiro momento é Sertãozinho e Briosa, lembrando que domingo, aliás, é o jogo do aniversário da cidade, né? Eu não sei, a Federação Paulista de Futebol, ela poderia imaginar que o aniversário de Santos, que é num domingo, poderia ter um dia festivo com a Portuguesa jogando às 11 da manhã e o Santos jogando às 5 da tarde. Mas miseravelmente fazem uma tabela em que no dia do aniversário da cidade de Santos a gente não vai ter essa grande festa esportiva. Quer dizer, vamos ter a Portuguesa em campo, mas poderia ter a Portuguesa e o Santos. Mas pelo jeito ninguém pensa nisso, né? Vamos lembrar que é feriado em São Paulo no sábado. Certamente vai ter muita gente aqui que vai descer. Enfim, mas é aquelas coisas que a gente aqui enxerga. Os caras que fazem o gerenciamento do espetáculo futebol muitas vezes não pensam. Mas enfim, vamos ao jogo da Portuguesa Santista que estreia contra o Sertãozinho. Uma Portuguesa que, segundo o Vitor de Andrade, o curioso do futebol que acompanha lá mais de perto, diz que tem uma defesa muito forte, que talvez em termos de nomes não seja o time como foi do ano passado, que não tem o Carlos Alberto, por exemplo, mas que tem a sequência do trabalho do Sérgio Guedes, que já conhece tudo do clube. Isso pode ser muito importante, né, Léo? É verdade. E o estilo de jogo da Portuguesa Santista deve ser o mesmo como vem ocorrendo nos últimos anos. É um time que é muito forte na marcação, praticamente não deixa o adversário jogar e tem um ataque forte. Essa é a tendência da Portuguesa Santista para o começo deste Campeonato Paulista da Série A2. Acredito que ela vá ser, sim, uma candidata a se classificar para a próxima fase. E aí, Paulo, você que também é... Além de escrever livros sobre o Santos, também já escreveu sobre a Briosa, né, Paulo? A Portuguesa teve muita mudança no elenco em relação ao ano passado e a gente vê o Sérgio Guedes, que aliás, já há anos aí à frente do time, o que mostra que a Portuguesa já tem um diferencial em relação a muito pro time grande, né? O treinador vai permanecendo, né, à frente do time. E o Sérgio, ele é muito participativo nas contratações e isso é muito importante. Porque ele já sabe com quem ele quer contar, com quem ele pode contar, ele já conhece o jogador, já sabe quem é, como é que ele pode aproveitar esse time. Os mais recentes, Léo Costa, 33 anos, chegaram essa semana, chegaram segunda-feira. Léo Costa, 33 anos, passou por Vitória, Santa Cruz, Ponte Preta, Guarani, já jogou na Índia, chegou na segunda-feira. O Santiago, que é um atacante, 22 anos, ajudou o Santo André a subir para a elite do Campeonato Paulista. O Calil também chegou. Tem o Galego, atacante de 22 anos, que já foi de Ponte Preta, Linense e Bragantino. E o goleiro Iago Salles, 23 anos, que teve passagens aí pela Portuguesa de Esportes, Castanhal do Pará e Amazonas.
Você pode falar assim, eu no caso, eu não conheço esses jogadores. É um, como jornalista, se ainda sou jornalista esportivo, estou falhando, mas não dá para conhecer todo mundo e realmente eu não conheço o futebol desses camaradas que chegaram. Mas o treinador Sérgio Guedes conhece. Eu tive com que o Sérgio é o mais Guedes, importante, o pessoal da comissão técnica. Então, às vezes você sabe que acontece contratação que o treinador nem... A diretoria que se interessa e contrata. É, não é o caso da Portuguesa Santista. O Sérgio Guedes é muito participativo. Eu estive com ele no final do ano passado, num programa esportivo. E ele falou como é o trabalho, que tem um entrosamento muito grande com a diretoria, que a diretoria sempre o consulta, que ele pode indicar jogadores ou a posição, onde buscar, a diretoria propõe. Então o trabalho, a sinergia é muito grande. E isso é importante demais. E o Sérgio Guedes já mostrou que sabe armar times, sabe colocar times para jogar bem. É, já conquistou um acesso, quase conquistou um título. Estive lá em Bragança Paulista, eu sempre vou chamar aquele estádio de Marcelo Stefani, né? Sempre. Pode mudar o nome, quanto quiser, para mim aquele estádio será sempre Marcelo Stefani. Estive lá na final Atibaia e Portuguesa Santista. Houve um bom trabalho no ano passado, não foi mais longe, é verdade, mas era o primeiro ano de A2, sempre está aquela primeira preocupação, vamos não cair para depois pensar em outras coisas, eu acho válido. Não é muito legal você prospectar algo lá na frente, se você ainda tem, se preocupar aqui embaixo. Vai trabalhando ponto a ponto ali, jogo a jogo, vai acumulando os resultados. Eu tenho boas perspectivas com o Portuguesa Santista. Não vou falar em acesso, não vou falar em título, mas vou falar em boas perspectivas. É, tem que ser assim, né? A Briosa, o que ela não pode, historicamente, é ficar abaixo da Série A2. Eu acho que a Portuguesa, pela história, por estar onde está, né? Uma cidade que tem o potencial que Santos tem, a proximidade a São Paulo, com os profissionais do futebol que tem aqui, a Portuguesa Santista é um time de Série A1 e que, eventualmente, pode estar na Série A2. Jamais na Série A3 ou pior do que isso, Série B, enfim. E por isso que é legal o trabalho que o Sérgio faz, a nova diretoria, enfim, poder pensar nesse sentido. Senhores, vamos 52, eu tinha prometido voltar aqui ao tema do Santos, porque, ô Léo, o Santos vai estrear, se não houver nenhuma mudança radical, deve ser Luiz Felipe e Luan Pérez na zaga, né, porque o Aguilar e o Lucas Veríssimo, eles estão contundidos, o Pará na direita e o Felipe e Jonathan na esquerda, os caras que estavam aí do meio de campo para frente. A única dúvida, além do time que já é conhecido de cor e salteado pelo torcedor, é a ponta esquerda, porque o Soteldo está lá com a seleção olímpica da Venezuela. Alguns jogadores foram testados, naturalmente você imaginaria um ponta, né, um jogador mais velocista por ali, o Thailson talvez, mas o Jesualdo testou o Raniel e o Caio Jorge nessa função, que são dois centroavantes, né? São dois jogadores com muita força física. Alguém vai dizer assim, pô, mas você vai colocar o centroavante para jogar na ponta? Vamos lembrar o próprio exemplo do Gabriel ou Gabigol, que joga tanto de centroavante como um homem aberto pela direita. Então, quando você fala de um jogador jovem que tem uma força física absurda, eu acho que não é nenhum absurdo você imaginar que eles possam atuar nesta posição. Mas nós vamos aguardar. E o detalhe é que o Santos ontem inscreveu 28 jogadores no campeonato. O Cueva, o Aguilar e o Veríssimo estão fora. O Aguilar e o Veríssimo, obviamente, porque essa lista ela pode ser mexida, né, rapidamente pelos clubes. Como eles estão contundidos, tem uma perspectiva de ficar um tempo fora, não haveria o menor sentido de preencher vagas com esses dois jogadores. O Cueva, a impressão que dá é que realmente, apesar de tudo que foi falado e coisa e tal, ele não deve seguir no Santos. Né? Até imagino que isso seja um martelo que vai ser batido em breve, porque o Santos tem que principalmente se livrar da dívida que é o eventual pagamento do Cueva a partir desse ano. E aí, nestes inscritos estão os goleiros Everson, Vladimir e João Paulo. Laterais, Pará, Madison e Felipe Jonathan. E o presidente ontem na coletiva, ao lado do prefeito de Santos, quando foi apresentada a camisa, né, com uma estampa comemorativa ao aniversário da cidade, que o Santos vai usar nos próximos jogos, falou que já se chegou à conclusão que o clube precisa ir atrás de um lateral esquerdo. Até porque só tem o Felipe e o Jonathan. Zagueiros, por hora, Luiz Felipe, Luan Pérez e Alex. Conhece? É aquele que era do time B, que fez alguns treinamentos. Esse é o negócio legal do treinador.
Como até outro dia brinquei, viu, Paulo, no canal, que nós tivemos um salto de 2002 a 2020 de 18 anos. E que o Gesualdo talvez pudesse imitar o que o Leão fez naquela oportunidade. Aliás, o nosso amigo Veimar no Twitter lembrou que o outro salto tinha sido de 84 a 2002, também de 18 anos. É, e coincidentemente o Leão catou, e você conta essa história no livro, né? Foi pegar o Alex lá no treino dos júniores indo embora, não vão dispensar, ele é do Juventus. Não, para aqui, devolve aqui que eu vou colocar esse cara no meu time. E o Gesualdo está inscrevendo um jogador. Teve uma pequena armação também para o Leão ver, né? Você sabe, né? Armaram um cenário ali para que o Leão ouvisse, o Leão viu e gostou. Mas ainda bem que viu. E aí tem um novo Alex que está tendo chance aí, que vai ficar certamente no banco de reservas. Se jogar 30% do que o outro Alex jogou, está ótimo. A torre gêmea, né? Aí os volantes. Aqui está colocado, estou vendo o Globoesporte.com como volante. Sanches, Alisson, Jobson e Pituca. Evandro, que discute renovação de contrato. E Jean Mota são os meias. Aí o Soteldo foi inscrito, Eduardo Sacha, Raniel Marinho, Derlis, Lucas Venuto, Arthur Gomes e Uribe. Lista B, Sandri Wagner, o Sandri volante, o Wagner que é volante zagueiro, né? O Yuri Alberto, que não está aí, está com a seleção pré-olímpica, o Caio Jorge e o Thailson. É, olhando para esse elenco, claro que a gente vai voltar à discussão inicial do programa. Pô, mas vem cá, Alex, Arthur Gomes... Como é que esse time quer ser campeão? Ih, rapaz, já vi tanto dessas coisas, né? Pode ser um momento de desabrochar dos próprios meninos da lista B, do Sandri, do Caio Jorge, enfim, do Lucas Venuto, que jogou pouco ano passado. Enfim, com este elenco o Santos começa o Campeonato Paulista. E pelo que você já ouviu nos bastidores de informação, você está animado com o trabalho do Gesualdo Ferreira? Estou animado, assim, até porque pelo pouco que a gente pode... acessar no treinamento, a gente idealiza assim, que o Gesualdo Ferreira tem treinado forte a equipe, tem buscado intensidade, principalmente na marcação, é isso que o Santos tem buscado fazer durante os treinos, uma exigência do Gesualdo, que o time vá para o ataque sim, que busque manter a intensidade ofensiva, porém que tenha um equilíbrio defensivo que faltou na temporada passada em diversos jogos. O Santos, em algumas partidas, quando foi ao ataque demais, acabou fracassando em alguns momentos na marcação. Isso custou em alguns resultados. Mas durante os treinos a gente vê um Gesualdo que cobra de todo mundo um poderio ofensivo, mas também uma força defensiva maior, não deixando o adversário jogar. É, tem o equilíbrio, né, Paulo? Porque isso que o Léo falou é muito importante. O Santos era um time que não sabia reverter placares. Foram poucas as oportunidades, porque quando tomava um gol, ia para cima, muitas vezes de qualquer jeito, ele tomava dois, três, quatro gols e ficava difícil de reverter depois. E esse é o elenco para começar a temporada já com a ideia. Eu acho até bom, viu, que não se queime cartucho no começo do ano. Porque vai que pinta uma revelação no estadual, um negócio que você possa fazer numa reabertura de janela, enfim, se você gastar tudo agora... O Santos já tem uma questão de investimento um pouco mais limitada, mas eu acho que era o que dava para fazer por enquanto com o Raniel, com o Madison, que chegaram, com alguns jogadores que vão ser observados e ter oportunidade, né, Paulo? Vai cair naquilo que eu falei no começo do programa, quer dizer, o importante, você manteve a base. Você pode olhar o time, como você disse agora, e falar, será que esse time vai ser campeão? Será que é com esse time que vai? A base está mantida. Por acaso a base é vice-campeã brasileira. Então... E com os ajustes que o Gesualdo já deve ter enxergado e teve algum tempo aí, apesar que a pré-temporada é muito curta, né? Você tem a recuperação física, você tem... Apesar que o jogador já está com muita consciência, eles já estão voltando de férias mais ou menos prós, e é difícil só o cara pode voltar... Pode ser que nem aquele meme do Rodrigão, você viu? É. Aquela camisa gigante do Curitiba na arquibancada, fala, o Rodrigão jogou a camisa para a torcida e tal, aquela que ocupa o lance inteiro de arquibancada. Então, mas você vê que não é a maior parte dos jogadores... Há 20, 30 anos, sim, jogador chegava gordo, fora de forma, totalmente fora de forma. Aliás, a própria assessoria faz questão de divulgar fulano treinando nas férias, com personal trainer, não sei. Então eles estão chegando mais ou menos prontos. Então na parte física eu acredito que não haja muito problema. E na parte técnica a gente já conhece, na parte tática, o Gesualdo já viu jogos do Santos, deve ter pegado vídeos de jogos do Santos, já sabe como corrigir. Então eu faço uma aposta muito grande, principalmente pela base ser mantida. Como eu disse no começo do programa, algumas peças saíram, mas não foram... A espinha dorsal do time está mantida. Detesto falar isso, né? A frase feita é uma coisa terrível. Mas não tem outra maneira de falar. E a base está lá.
Então ele consegue fazer os ajustes e colocar esse time para jogar de uma outra maneira. Eu estou apostando muito nesse time. Estou apostando bastante. Posso estar errado? Posso. Posso chegar no fim do campeonato e falar, falei um monte de besteira e não foi nada que aconteceu? Posso. Mas não, eu acho que vai acontecer. É um time que dá jogo. É, vamos aguardar e ter esperança. Muita gente pessimista, né? Eu sempre, quando começo a temporada, independentemente de quem seja o treinador, o elenco, acredito que o Santos possa sempre surpreender pelo histórico que tem com jovens jogadores. Quem sabe aí possa ser um ano positivo. Senhores, meio-dia em ponto, o Felipe me avisa aqui que temos que encerrar esta edição, quando no meio do programa sempre alguém liga para vender alguma coisa. É impressionante, rapaz. Essas coisas me perseguem. Eu estou o dia inteiro sem tocar o telefone. Eu estou no ar, os caras me ligam de Florianópolis, de não sei onde, tudo querendo vender coisa, né? É operadora de telefone. Ô, povo chato, meu Deus do céu. Muito bem. Meu amigo Leonardo Francisco, obrigado pela presença. Um abraço, boa sorte aí na sequência deste ano de 2020 nas suas atuações. E o senhor estará sempre convidado para voltar aqui ao Estúdio Digital da Boc News TV para o Esporte em Destaque, tá certo? Muito obrigado, Alex. Boa tarde a você, boa tarde ao Paulo Rogério. Estamos aí disponíveis no que precisar ao longo dessa temporada, então, tomara com grandes notícias. E quando o senhor estiver naquelas suas viagens, o senhor posta aquelas fotos no Instagram, naquelas praias paradisíacas do Nordeste, vai entrar ao vivo aqui no nosso telão. Eu estava combinando com o Léo aqui, um enviado especial Brasil afora, o Leonardo Francisco. Muito bem. Paulo Rogério, meu amigo, grande abraço. Deixa eu mostrar aqui de novo, rapidinho, o Felipe, mostra aqui a Auto Aventura, vai dando aí o briefing, né, desta nova edição. O que, que tem lá, Paulo, para o pessoal acompanhar? Auto Aventura chegando. Vamos ter a edição de janeiro já indo para a gráfica. Nós vamos ter como destaque os carros aventureiros, né? Tanto o Renault Kwid Outsider como o Fiat Argo Trekking, as versões aventureiras dos hatches compactos, para destacar o mês aí. Agora, segunda e terça, já tem lançamento de carro para aí. Muito bom, obrigado pelo convite. E aproveita, vamos aproveitar a pauta do Bragantino. Vamos tentar descobrir por onde anda o Ronaldo Alfredo. O que, que você acha? Rapaz, uma pauta interessante, hein? Paulo Rogério sempre me... A pauta é boa, vai. É, Ronaldo Alfredo, como é que é? Rogério Seves, Edson Ampola. Edson Ampola tá no Facebook. Não é do seu tempo, viu, Felipe? Esses caras que jogaram no Santos e muita gente nem lembra. Valeu, Paulo, um abraço. Um abraço, até a próxima. Muito obrigado. Senhores, fechamos assim esta edição do Esporte em Destaque, que teve lá no nosso Twitter, na produção, no corte, o Felipe Rei, o nosso camisa 10 aqui do Esporte em Destaque, e hoje também lá com o João Pedro Bezerra, meninada lá nos bastidores aqui do Boc News, da Boc News TV, tá certo? Nós vamos fechando esta edição do programa, voltamos na sexta-feira a partir das 11 horas da manhã. Fique atento, ouça a reprise deste programa às 3 da tarde no canal de áudio do Boc News e mais tarde também estaremos no canal do YouTube, também você acompanha no Facebook e também no YouTube aqui do Boc News, o Esporte em Destaque, tá certo? Reforçando, voltamos na sexta-feira às 11 da manhã. Um grande abraço a todos e até lá. Tchau, pessoal. Você acabou de ouvir Esporte em Destaque, direto do Estúdio Digital da Boc News TV.